turismo de Quilombo é conhecido pelas águas termais e minerais. Só que além destas oportunidades, o município possui uma rota turística com vários pontos para que sejam visitados. Lucas Pollack e Jair Correia foram até lá e a gente mostra no balanço. Na linha Portugal está a vinícola Busnel. As primeiras plantações de uva iniciaram na década de 1960. Atualmente fazem comercialização de uma variedade de vinhos. Hoje a produção é de 20 mil litros. E para garantir a qualidade da uva produzida, passa por fiscalização através do enólogo. Desde a da produção da uva, a vinificação e a parte do registro no mapa, né? Hoje aqui a vinícola Busnel tem o registro no Ministério da Agricultura, então é um produto fiscalizado, isso a gente tem uma segurança que esse produto ele está dentro das normas de qualidade. A vinícola se tornou um dos vários pontos da rota turística de Quilombo que passa pelo centro e seis propriedades rurais. Nós estamos aqui bem em frente à Casa da Cultura, Casa do Artesanato, Museu Municipal. Nós temos o nosso Termas bem no centro da cidade, todo ele banhado com águas minerais. Nós temos a Gruta Nossa, em honra à Nossa Senhora, que fica logo acima. São muitos atrativos, sem contarmos a nossa famosa Cataratas, né, de Quilombo, conhecido popularmente como Salto Saudades. O município tem pouco mais de 11 mil habitantes. Pequeno em população, mas gigante em belezas naturais. Por onde os turistas caminham, ficam encantados. O capricho de quem cuida está nos detalhes. Essas orquídeas foram plantadas pela Paulina, que é devota da Santa Paulina. Até preparou um cantinho para a santa. Este local também é visitado. Aliás, faz parte do turismo e é um dos preferidos. Muitos lugares para visitar, só que chega um momento que bate aquela fome. É por isso também que foi pensado no café com a dona Paulina. O que, que geralmente você prepara aqui? Eu estou vendo que a mesa está farta de alimentos. O que, que você prepara para receber os turistas? A gente prepara um pouco de tudo que é feito na padaria que a gente tem aqui ao lado. São produtos caseiros mesmo, tudo. Salame, queijo, polenta. A Paulina literalmente abre as portas da casa. Tem a panificadora há muito tempo. O preparo caseiro lembra o passado. Um cuidado de vó é o diferencial do café rural. A gente vê que as pessoas levam os produtos também, que elas comem e saem felizes também. A gente proseou bastante, conversamos bastante. Só que agora nós vamos fazer o seguinte. É claro que a gente também passou por alguns locais turísticos aqui de Quilombo e não vamos perder essa oportunidade. Vou chamar o Hildo e o Jair, que estão atrás das câmeras aqui, para a gente também agora saborear esse café. Será que tá bom? Vocês vão experimentar se tá bom e depois vão me dizer. Combinado, dona Paulina. E olha, tivemos que fazer esse esforço. Aliás, não tem como falar de café colonial sem provar, né?